Institut sampai netele hari ia tinan rihung rua ida, honi misaun mak atu garanti siguran sepov Timor Leste, ia munisipu senrusing rua norai wa tirar tigu atus ida hat nulu resing hitu. Dadang ne penetele honi efektivu basic ona rihung lima, mai be ia atu sura resin mak mate ona. Duranti, Polis Nasional Timor Leste hari, ohahu, penetele nebe mak mate, hamutuk, zenzi, dizanovi pessoas. Moras permanente 29 pessoas. Também maca moras stroke, moras mentalidade, nem maca durante nessa era que ela leu. E penteli ia na condição, ia na condição. Ita ia na osan 85,000. Também maca trazer para ela. Hoje foi apoio para itne membros de Moras, mas veio até nem catar agora dá o ita ihela situação de nebe maca ita lavele transfere o membros de secar de Moras tornam ba ia fazem ser selo nem agora dá o ita lavele halo e no mosto ita ia 20,000 dólares americano ora dá o né rola lá em Moruk para hoje bele halo tratamento ba itne membros polícia ser né. Instituição penetele e a unidade de polícia especial Macanesan, batalhão ordem pública, secção antiterrorismo, unidade de polícia patrulhamento fronteira, unidade marítima no trânsito, departamento de justiça ca Provox. Napoleon Sever Clementino Maia, Gemen.